Está precisando de atendimento jurídico? Quer fazer um pedido de divórcio, de pensão alimentícia? Hoje dá para conseguir esse atendimento e de graça. É o projeto Justiça nos Bairros, que está sendo feito na Unopar do Catuaí. Até às 5 da tarde estarão sendo atendidos casos como divórcio, pedidos de pensão, guarda, reconhecimento de paternidade, de união estável, DPVAT e acidentes de trabalho. Não é preciso agendar atendimento, é só procurar a Unopar ao lado do shopping Catuaí.